And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Que jogador você destacaria no jogo de hoje, Mauro? Haaland. Anote esse nome. Anote essa placa. Porque esse cara vai anotar. Haaland! Bola na trave! Partiram da defesa para o ataque. Meteu ali por entre os adversários. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Salah chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mount abriu pela esquerda. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. É agora. Mbappé. Ficou com ele no rebote. É agora. Gol! O Haaland foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Bela entrada, hein? Matou o lance. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Quem é acionado é Haaland. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Foi bem na defesa. Foi muito bem. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza! Meteu ali pela direita. E a defesa levou a melhor na jogada. Van Dijk. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. A metida de bola.
Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Ronaldo. Henderson. Opa, que beleza. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebeu a bola sem marcação. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Kane. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Salah! Salah! Valeu a persistência e a disposição. Tá aí um cara que ama o que faz. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Salah. Kane. Kane. Defendeu. O homem é uma parede. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. E o time parte em contra-ataque. Eriksen. Mandou um... Haaland! Gol! Agora são dois gols de vantagem. É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Com um cara como esse passando a bola, fica fácil demais fazer gol. A defesa até agora nem entendeu o que aconteceu com ela. Marcou o segundo gol dele hoje. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Recebendo ali Kane. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Interceptação fundamental. Está terminado o primeiro tempo. Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. Chutou! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. O goleiro escapou de boa, agora graças a um, entre aspas, outro goleiro. Ele foi muito bem na intervenção. Som. A metida de bola pela direita. Teremos arremesso lateral. O Mount. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Recupera e sai para o jogo. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Desta posição é para bater direto no gol. É uma ótima chance para ampliar a vantagem. Eriksen. Passou por cima. Ele apareceu bem, mas finalizou errado.
Van Dijk fica com a bola do tiro de meta. Bola enfiada entre a marca. Chutou! E ele chegou para isolar. Vem o passe. Tomou a bola na hora certa. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Kane. A metida de bola. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. The attendance for this match was 72,306. Cristiano Ronaldo. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Mandou lá no meio. Diferença agora é só um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Harry Kane! Boa bola! Harry Kane! É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. Olha a batida! A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Boa bola! Pode dar certo! Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Agora é com o Ronaldo! A bola saiu. Bateu ali na defesa, hein? Escanteio. É o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Substitution on the field, number 18, Bruno Fernandes. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Bernardo Silva. Substitution in progress. Olhou e cortou essa bola. Bernardo Silva. Tomaram de volta e tão com pressa. Boa troca de passes, controlando o jogo. Bernardo Silva. Ronaldo. Mandou a bomba. Golaço! Gol! O time já parecia batido, mas acabou encontrando forças. Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento em busca da bola. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Eles já correram atrás do empate. O Manchester United está pressionando que vai chegar uma hora que vai acabar fazendo um gol de qualquer jeito. Vem o passe. Bola na área. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Metida de bola ali para o companheiro. A metida de bola. Salah! Dominou a bola, pode cruzar. Mandou ali na marca do pênalti. Vini Júnior. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Ele
consegue afastar a bola na hora certa. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Henderson. Quem? Foi bem no lance e fez o corte. Tentou o lançamento. Ronaldo. É a chance do contra-ataque. Arnold. O time conseguiu o contra-ataque. Fim de partida. Analisando friamente, este empate acaba explicando bem o que foi o jogo. Olha, agora um dado curioso. Nenhum dos dois times levou cartão na partida. Um feito raríssimo. Algum comentário sobre a partida de hoje? Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas, acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.